administração pública sabe o quanto é importante ter quadros qualificados. É isso que permite a gente fazer cada vez mais gestões mais eficientes. Então, parabéns à Fundação, que vai permitir aqui tanto pessoas da capital como do interior possam realizar esse curso. O servidor tem que servir com excelência. Com certeza, pensando de baixo para cima, na qualificação, com certeza nós iremos juntar o nosso Brasil. Estamos unidos aí nesse propósito. Mas sobretudo, que eles possam estar conectados com o cidadão, com as demandas da sociedade e, é claro, com os desafios que o mundo atual traz para os governos, especialmente com esse compromisso com a União Brasil de trabalhar com excelência de gestão. Parabéns, muito feliz de participar desse grande evento. Parabéns no seminário, por você realmente fazer a diferença na vida das pessoas.